Kérdei, rua Sara Kubitschek. Em 300 metros, vire à direita em Avenida Souza Ramos. Vire à direita em Avenida Souza Ramos. Em 400 metros, mantenha-se à esquerda para a rua Márcio Beck Machado. Mantenha-se à esquerda para a rua Márcio Beck Machado. Estou indo até o litoral. Em 400 metros, vire à esquerda em Estrada Iguatemi. Em 300 metros, vire à esquerda. Até a casa da Alessandra. A Praia Grande.
esquerda em Estrada Iguatemi. Saindo aqui de São Paulo. E próxima minha residência. Em 4,1 quilômetros. Mantenha-se à direita para a Avenida Vice-Presidente José Alencar Gomes da Silva.